Adriel Machado e esse é o meu canal de Drift Virtual e como hoje um pouquinho de Drift Real também. Eu tô indo agora lá para o Autódromo de Cascavel, não estou com o meu Ômega, nem com o meu carro de rua, os dois quebrou, tá tudo ferrado esse mês aí. Mas eu vou mostrar para vocês um pouco de como é a cena do Drift aqui em Cascavel. Muita gente do Brasil inteiro não conhece, acha que Drift é só o Super Drift Brasil e não é. Tem Drift espalhado pelo Brasil inteiro, então eu vou mostrar para vocês hoje como que é ali em Cascavel. Vou tentar mostrar os carros, mostrar os pilotos, vou mostrar Drift, é claro. Ali em Cascavel o pessoal vai andar no autódromo hoje. Eu tinha deixado tudo certo para eu andar com o Ômega, tinha feito alinhamento, arrumado os freios, ajustado o freio de mão, comprado roda. Daí ontem, onde eu tava indo trocar o óleo do carro, o radiador estourou lá, quase que eu me queimo até. Então, mas tô bem, daí hoje eu vou só assistir. Então eu tô chegando aqui em Cascavel, chegando lá eu volto a gravar. Resultado da pancada. Minha Nossa Senhora. Meu celular voou, voou pra sei lá pra onde, acharam agora. Pancada foi forte, hein? O carro veio de lá, ó, como vocês viram aí. Na hora que lançou, ele alinhou, bateu aqui, rodou. Veio pra cá, eu fiz uns raladinhos, tudo sob controle. Ô Éder, ó o da proeza aí, ó. Acabei com o Chevette. Acabou com o Chevette, homem. Minha Nossa Senhora, o Chevette não deu nem tempo de filmar ele. Não deu tempo. Bonitão. Mas andei e tava andando legal, né? Aí fui tentar colocar a quarta, ó. Aí não deu, eu fui entrar em quarta. Você tem ideia mais ou menos que velocidade que você lançou ali o carro? Pelo câmbio, algo assim? Tava 40, não tá? Mais ou menos, né? É.
Ó, veio muito embalado, ó, os pneus velho moeu tudo. E o Chevinho, coitado do Chevinho. Teto não fez nada, bicho. Teto tá novo. Pra quem não conhece o piloto Éder Hara, ele morou no Japão muitos anos. E ele tava falando aqui que é a pancada mais feia que ele já deu no drift. Ô André, eu tava falando com o Rodrigo ali, ele falou que já uns três caras já capotou aqui. Cara, muita gente. O Eduardo Hashimoto bateu ali em cima. O Hashimoto bateu também? O Hashimoto bateu, de leve, mas bateu. Eu bati com o Subaru no Chevette do Vinícius, que o Vitor chegou a desmaiar. O Nurse capotou ali embaixo. O Belota bateu Beloda ali na saída com o carro meu. Eita, essa pista é perigosa, é muita velocidade, né, cara? É muita velocidade, ó. O pessoal entra ali, faz o curvão ali e aconteceu isso aí. Vou mostrar um pouquinho mais do carro. Era uma vez um aerofólio. Era uma vez um Chevette, né? Não era um aerofólio. Ei, mas você acha que o motor dá pra aproveitar? Era um motorzão, rapaziada. Minha nossa. Era muito forte. Pneu slick na frente. De repente pode ter ajudado o carro a alinhar. Para-brisa. Que dó. É. Isso aí. Os caras vão continuar a andar agora, meio baixo astral aí. Ficou legal, hein? Ainda bem, porque eu não gosto de usar cintos, você vê? Eu também não gosto. Até ontem eu ia ter que fazer, montar o cinto. Olha aqui a parte que tava o piloto e eu. Ó, aqui não aconteceu quase nada, só a Futec saiu ali. Ó, tava com o pé ali, ó. Ai, ai. Mas ó, ei. Todo mundo bem? Não, tamo bem, graças esse a Deus. Importa, o Adriel, só coitado. Uns raladinhos aqui na perna. Lá no joelho por minha culpa. Não, mas isso é assim mesmo. Sorte que, ei, tem gaiola. Tem gaiola. Tem tudo. Cinto de segurança. Cinto de segurança. Tô de certinho. Já pensou se fosse com o meu aí que não tem nada? Não, já pensou, cara. Então a gente tem que agradecer que deu. É uma tudo pista mesmo de alta, né? Então a gente vai tentar melhorar, entrar em mais velocidade. Eu joguei uma quarta que a terceira tava cortando aí. Por que você acha voltou que o carro alinhou? Acho que faltou pisar mais, né? Devia ter pisado mais um pouco, né? Eu joguei bem antes, aí a traseira eu vi que não ia. Então, tipo assim, em vez de eu ter forçado um pouquinho mais que ele aí, não, daí não deu mais tempo, né? Rápido, né, cara? Porque naquela velocidade soltou o pé e ele alinha, na mesma hora, é muito ágil, né? É muito ágil. O entre-eixo do Chevette é muito curto, é né? É curto, cara, então... você viu? Foi, deu pra ver nada. Quando nós viu, ele tava nos pneus. É, não, na verdade, que alinhou, eu vi. Daí eu fiz errado até, que eu peguei e firmei o pé no assoalho. Eu me segurei e firmei o pé no assoalho. Fiz errado. Eu nem sei o que eu fiz. Não, eu lembro bem. Mas é isso aí. Eu só lembro que eu falei... Ó, já o celular que tava filmando, meu Xiaomizinho, a tela ficou inteira, ó. Tinha uma película. Uma batidinha aqui assim. Foi parar lá na pista. O pessoal tá fazendo. Quer andar agora aí, Graciele? Não. Vai aí. Tô com dó, tão bonito. Pega carro, carona de alguém aí. Não, eu com ela, ó. E o celularzinho, ó, a frente ficou show. A traseira, botar uma capinha aqui já era. Ele foi parar lá na pista? Lá na pista. Não sei quem que achou. A gente bateu ali, ele foi voando até lá na pista. É, pessoal, eu fui ali ver se alguém tinha filmado de fora pra vocês aí, mas ninguém filmou, não. É um susto, mas sei lá, uma hora vai acontecer. Claro que aqui é uma pista de alta velocidade, é um pouquinho mais arriscado, deixa eu correr daqui. Mas é, vai lá, mais um. Só que esse aí tá entrando com mais cautela agora o pessoal fica meio com medo. Mas... tô com dó de Chevette. O bancão aqui, ó, Drift Master, tá intacto. Olha como enrugou ali, ó, com a pancada que deu. Esse Chevette aqui já era. O Éder, pessoal, ele tem um... O Éder tem um Skyline, 4 portas, ele vai montar agora. Agora que eu consegui alinhar meu dia. E ele vai ver se monta daí com esse motor APzão forte, do jeito que vocês viram aí, no Skyline. Então,
Quem quiser ver o carro como ele era antes, dá uma olhada lá no canal do Eder Hara. Vou deixar o link aqui na descrição. Pneu slick. E é isso aí. Vou mostrar mais uns aí, ó. Carro do Rodrigo. O Rodrigo, que ele tava, pra quem não assistiu o vídeo, tava lá no andando com a outra vez a gente com ômega, 4 cilindros turbo. E ele tem também o Chevette, ó. Todo depenadão. Bem aliviadão. Estilo Mad Max. O radiador lavava, mas ele baixou está... a pressão de combustível em alta. Brabo. E aqui um ômega. Esse ômega é muito da hora. Muito louco mesmo, velho. Tudo de fibras, vidro, esse aerofólio aqui. Ah, e aí, vocês acham que o meu é alto? Esse aqui é um pouquinho mais na altura do teto. Eu acho massa. É diferente, né? Quem gosta de coisa diferente. Motor 4.1 turbo. Não, ele passou quando ele comprou, agora não. Ele é. Comprou com a pistão biela, não. Quando passou, como tinha uns quantos cavalos? Poucos. Quantos? 280, se não me engano. 280? 280, 320, uma coisa assim. Ah, de roda? Eu não me lembro, eu não fui um dia lá. Ó, interiorzão, tá aberto aqui? Tá. Ó. Chique, né? Gostei desse freio de mão, achei muito bonito, velho. Também na posição certa que eu vou colocar o meu. Volantinho. Teto solar, pegar um vento. Daí tem o André ali que tá com 350Z. O ômega dele não deu um BOzinho lá. E é isso aí, agora. E um chevetinho. Eu acho que é turbo. Vamos dar uma olhada. Olha, pessoal, a provável causa, agora começou a chover, tá indo embora. Você vê que ele desce e depois ele começa a subir. Então, na hora que começou a subir o carro, ele tem mais aderência, ó, aqui as marcas aqui, ó. Lançou aqui e foi reto aqui naqueles pneus ali, ó. Então é essa variação de altitude aí, né, dele, porque quando o carro tá descendo ele tem menos gripe, quando começa a subir ele ganha gripe, né, a aderência. Então foi isso que provavelmente causou ali, porque é muito rápido. Então uma reação num Chevette de lançar ali e daí acontecer um negócio desse é muito rápido. Se é um ômega, é um carro mais comprido, é mais difícil isso acontecer. Já o Chevette é muito curto, então as reações acabam muito rápidas e acontece que vocês viram aí. Então, pessoal, eu queria mostrar um pouco do drift de Cascavel. Acabou que eu nem fui lá para onde fica aqui bancada para gravar para vocês. Cascavel não tem só esses carros, tem mais uns 3, 4 carros que o pessoal não pôde comparecer. Tem mais Ômega, tem até Skyline R32, tem mais Chevette também, eu acho. Então, o que eu queria mostrar, eu não mostrei, acabei mostrando outra coisa. Foi um acidente aí. Pessoal, então, indo pra casa agora, bem, só ralei joelho, uma dorzinha no pescoço da pancada, aí o pescoço dobra assim, mas... Lembrando vocês, dá uma olhadinha no canal do Eder Hara, eu vou deixar aqui embaixo. Ele anda muito tempo, andava lá no Japão, nas montanhas lá, então experiência ele tem demais. Porque a pista ali é muito difícil. Eu tava conversando com o pessoal, só capotamento já foram mais de 3 carros que capotaram ali no autódromo de Cascavel. Vocês, eu acho que é uma das pistas mais perigosas do Brasil, tendo em vista esse número de acidente grave, digamos assim. E é isso aí, agradecer o Eder, ele que me chamou para ir lá andar. Muito difícil o pessoal chamar para andar. Eu não vou agradecer o acidente, né? Mas o convite dele foi de querer que eu andasse no carro. Ele até falou que ia deixar eu dar uma volta depois pilotando o carro. Que pena que aconteceu isso. E vamos ver, se inscrevam lá no canal dele, que ele vai montar talvez um Skyline agora. Ele tem lá, vai ver se consegue mandar a mecânica do Chevette agora pro Skyline. Quem quiser comprar a peça de Chevette, também sobrou bastante coisa, fala com ele, tem bastante coisa boa. E é isso aí, se gostaram do vídeo aí, se inscrever no canal, deixar um like e até o próximo. Falou!